Nova pista neste fim de semana. Você pode nos explicar qual legado é isso? É uma nova pista, é verdade, um novo país. Nunca corremos aqui na Índia, é a minha primeira vez aqui na Índia também. Eu adoro quando vamos correr a circuitos novos onde não há experiência prévia e temos, é uma adaptação sempre muito rápida. Aliás, os últimos dois circuitos que fizemos novos, qualifiquei sempre na primeira fila da grelha. Por isso, historicamente, isso é uma boa coisa para mim. Mas pronto, é realmente interessante estar aqui na Índia, é uma cultura completamente diferente. Acho que a Fórmula E traz mais do que uma corrida de carros, é um abrir de olhos a este país, é mostrar que os carros elétricos já são rápidos, eficientes, sexys, e nós trazemos uma mensagem maior do que apenas estar aqui a fazer corridas de carros.